10 agora aqui na Melville Automóveis, que tem pra você o seu próximo seminovo com parcelamento na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Olha só a primeira oferta. Eu tenho pra você, aqui na Melville Automóveis, este Nissan Sentra 2.0. Este é o S 2011. Câmbio automático, bancos em couro. Tá impecável. Quer ir para a sua garagem? Neste você vai dar uma entrada de 40%. E o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC. E o melhor, nem Serasa. Vale a pena. Vem pra Melville. Mais uma super oferta. Renault Sandero Stepway. Esse é 1.6. Ele é completão. Bancos em couro, câmbio automático, o ano dele é 2012 e o melhor é na cor do amor. Neste você vai dar uma entrada e o restante faz parcelado na nota promissória, porque é Melville Automóveis atendendo todo o estado catarinense com parcelamento na nota promissória, sem consulta ao SPC nem Serasa. Agora olha só este Honda Fit, é um LXL completo 2011, motor 1.5, ele é um câmbio automático. Neste você vai dar uma entrada que pode ser o seu seminovo na troca e o restante faz parcelado na nota promissória. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você aqui na Melville este Peugeot 208. É um Active 1.2 2018. Ele é completão com multimídia e neste você vai dar uma pequena entrada de 40% e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa.